Không, sửa xe thì thay nữa kìa.
se amo, se não faz um exército, se não tem os remos, se não se não tem a cor, nem a sua moto na edição. A gente não tem os remos, nem os outros, não tem os remos, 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 não tem Seria a gente chamar de sombra de essa luz, Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher, o coração tem. Se a vossa se remanha com a sua mulher,